Olá, amigos marceneiros. Hoje eu vou falar de um assunto que é aula. Nós vamos ter uma aula mesmo. Alguns amigos aqui do YouTube me chamam de professor. Eu não tenho essa pretensão, mas hoje nós vamos dar uma aula, nós vamos conversar sobre um assunto. Que assunto é? Serra. Serra circular para conjunto em fresa. E é a fresa de Lambri. Por que a gente tem que explicar isso? Porque ela tem uma variação muito grande de medidas. E eu quero explicar certinho para que serve cada uma delas para você. Ó, o vídeo vai ser bem legal, já vou deixar um recadinho aqui. Compartilhe esse vídeo em algum grupo ligado à marcenaria, obviamente. Compartilha e manda para mim um print nesse telefone aqui. Vai ter uma surpresa para vocês. Agora segue o vídeo. E o porquê que acontece essas, no caso, confusões, por que acontece essas dúvidas? Porque é o seguinte. Para cada largura de forro que você compra, ou que você já viu, de repente você olhar para o telhado, você vai ver na sua casa, se você for uma casa que tenha forro, para cada largura de forro que faz essas coberturas, existe um tamanho de serra. Então, para cada largurinha, existe um tamanho de serra. E a dúvida do cliente está em que serra comprar, para que tamanho que serve. Então, ele não sabe, ele fica meio perdido. E esse vídeo a gente vai fazer com o intuito de ajudar os nossos amigos marceneiros, madeireiros e algumas serrarias que também fazem esse trabalho. Agora, se você está dizendo, não, mas esse vídeo não me interessa, não é para minha área, eu trabalho com outro segmento, é na madeira, mas um outro segmento que eu não faço forro. Enfim, agora é o momento que você pode compartilhar esse vídeo com aquele seu amigo que eu sei que você conhece, um amigo que trabalha com madeireira. Então, compartilhe esse vídeo com ele, mas assiste, porque aprendizagem, ou seja, aprender conhecimento não ocupa espaço. Então, aprenda que vai te fazer, obviamente, vai te fazer bem em alguma área da sua vida um dia ou de repente daqui a pouco. Beleza? Vamos conhecer os tamanhos então. As serras que nós trabalhamos, Fepam Ferramentas, né? É ferramenta de qualidade. Há muito tempo eu falo nos meus vídeos que a gente trabalha com serras da Fepam, pela qualidade e a parceria que a gente tem com essa empresa. Bom, são 14 tamanhos. É, 14 tamanhos de serra. E ela é bem complexa, então eu vou fazer esse vídeo para ficar bem explicadinho. Espero que você acompanhe o vídeo comigo até o final. Então, aqui estão as medidas das serras, né? Que eu vou, não vou mostrar todos os tamanhos para você, mas a gente vai falar uma lista. E para cada largura de forro existe um tamanho específico de serra. Uma coisa que eu vou deixar bem claro para vocês é que essas serras, que elas servem para dividir o forro, elas são todas de padrão de 16 dentes, tá? Então, esse é o padrão que a Fepam usa, 16 dentes. Então aqui ó, a menor que eu já vou mostrar para vocês, aqui ó, 150 milímetros, 16 dentes. A furação dessa serra é 30 milímetros, mas isso não é um padrão. Existem serras com furação 38 e serras com furação 40, também são padrão nesse tamanho aqui, no caso nas serras para divisão de forro. Então o tamanho menor que a gente vai mostrar para vocês é o 150. Eu vou elaborar uma tabela, eu vou botar na tela também, mas eu vou deixar aqui embaixo na descrição desse vídeo essa tabela com todos os tamanhos versus, né, a largura de forro versus tamanho de serra. Uma outra coisa que eu tenho que deixar bem claro, é um pouco complexo. Para cada eixo, no caso, se a sua máquina tem eixo 38, você tem que acrescentar 10 milímetros. 38 ou 40, você tem que acrescentar 10 milímetros às medidas que eu vou falar no vídeo. Então, no caso, essa serra aqui, até fiz uma colinha aqui, é 150 milímetros, que é a serra, ela é para forro de 65 milímetros de largura. Então, se você vai fazer um forro de 65 milímetros de largura e a sua plaina, a moldureira, tiver o um eixo de 40, você vai ter que botar a serra 175 milímetros, porque o eixo vai roubar largura de forro. Então, já fica claro isso aí. Outra coisa, toda serra. Essa aqui eu peguei uma serra usada para mostrar para vocês como é que ela fica com o tempo, né? Essa aqui é a ação da própria resina da madeira, contato com a mão, enfim. Mas é uma serra em perfeito estado de funcionamento, ela veio para fiação. Só vou mostrar para vocês, né? Então esse furo aqui, ó, é um furo que se coloca uma chaveta, uma trava, para que as serras não girem, porque ela vai fazer muita força, que a ferramenta que mais corta no jogo é a serra. Ela tá dividindo as madeiras. Então esse furo também é padrão, para que quando você monte o jogo de Lambri, até vou deixar aqui em cima para vocês no card e aqui embaixo também na descrição, o vídeo que eu mostro a fresa de Lambri. Então vai lá, assiste o vídeo. Como fala meu amigo Zé Douradinho,
Vai lá, assiste o vídeo, depois volta aqui para assistir o restante desse vídeo. Então é muito importante saber que ferramenta que é. Então esse furo aqui serve para que essa serra não gire e não acabe danificando o eixo. Isso é muito importante. Agora, eu não vou falar todas as serras aqui, que eu vou deixar a tabela para vocês, tanto aqui quanto aqui embaixo. Eu vou falar só algumas medidas para vocês, que eu vou deixar na minha cola aqui, porque é bastante informação. Vamos supor que você está com um forro de 10 cm de largura. Você tem que usar uma serra de 185 mm se o eixo for 30. Caso se o eixo for 40 ou 38, 195 mm a serra. A gente tem todas as serras aqui embaixo, serrasfacil.com.br. A gente tem todas as serras para o seu jogo de lambri. Então você pode entrar em contato comigo também aqui no meu WhatsApp, né? Você entra em contato com a gente resolve para você. Mas caso o seu forro aí seja de 90 mm de largura e o eixo da sua máquina 30 mm, você vai usar a serra de 175 mm de largura. Agora, se o eixo for 40, vai ser 185 mm, 10 mm a mais. E o que é as mais usadas? 90, 95 e 100. E se o forro for 95 mm de largura, a serra 180, se for furo 30, e 190 se o eixo da máquina for furo 40 ou 38. Então é só para ter uma ideia, a tabela está aqui, está bem explicadinha. Também vou deixar aqui embaixo para vocês qualquer dúvida desse quesito de tamanho de serra. Vou deixar aqui embaixo também o meu WhatsApp, pode me chamar ali. E eu vou mostrar para vocês agora isso aqui. Então, serra 150, 16 dentes. Ó. Serra 200, 16 dentes. Ó. Observe, ó. Furo 40. A gente também tem no estoque o furo 30, tá? Se você precisar. Ó. Serra 185, furo 16. Vocês veem quantas serras tem, né? Que complexidade que é, né? Então, quando você precisar de ferramenta, tem que trabalhar, tem que ver com quem realmente gosta de ferramenta, que é o meu caso, eu gosto de ferramenta. Eu gosto de falar sobre ferramenta, eu gosto de entender o porquê que ela é tão técnica, porque aí do outro lado tem alguém que precisa dessa ferramenta e tem desse lado alguém que saiba vender as ferramentas. 180, 16 dentes. Então pode vir ficar tranquilo que a gente resolve o problema de fresa, de serra para lambri aí das suas fresas. Bom, essas serras que eu mostrei para vocês, elas são para forro, né, para divisão de forro. Mas caso você trabalhe também com mata junta dupla, que é um outro caso, a gente também tem serras menores, que é 135 mm, e daí com 8 dentes, e 145 mm, que também é com 16. Então, essas que eu falei, que ficou a tabela para vocês, é de forro. Mas se você precisar de serra menor, nós também temos, também podemos variar, ter variações na furação também. A gente prepara tudo para você. Outra informação, quando você entrar tipo aqui no meu site, serrasfacil.com.br, e você for lá comprar um jogo de lambri, você vai ver que ele não acompanha as serras. Por quê? Por esse motivo. Porque tem uma variação muito grande, a gente não sabe o que trabalho que você vai realizar, então não teria como a gente enviar a serra junto, né, num kit, vamos dizer assim, porque a gente não sabe o trabalho que você vai fazer, o forro, enfim, várias coisas que pode dificultar, inclusive os eixos, como vocês viram ali. Então, nesse caso, eu recomendo que você entre em contato com a gente, ou pelo site, ou aqui pelo WhatsApp. A gente ajeita a ferramenta para você, nas suas necessidades, com as suas configurações da sua máquina. Então, aqui, o seu problema termina, a gente resolve para você. Bom, meus amigos, o vídeo está ficando por aqui. Espero que você tenha gostado. Você já pode dar aquele 10, se ainda não deu, dá aquele 10 que ajuda bastante a gente. Inscreva-se nesse canal, não sei se é desse lado ou desse lado, tem um botãozinho, você clica ali, você se inscreve nesse canal, e você fica por dentro de todas as novidades que vai vir. Toda semana tem vídeo novo, um ou dois vídeos, mas toda semana tem. Lá no Instagram, aqui ó, @serrasfacil.com.br no Instagram, todo dia tem novidade. Então você pode acompanhar a gente lá também, que aqui e lá a gente está sempre presente. E claro, compartilhe esse vídeo que ajuda bastante a gente. Beleza? Muito obrigado mesmo por ter vindo até aqui. E até o próximo vídeo. Fica ligadinho no canal. Tchau!